Vamos lá! No vídeo de hoje, a gente vai fazer aquele acompanhamento de estudos e leituras que eu faço todo meio do mês. Já sabe, esse vídeo aqui ele é um continho que eu faço com os vídeos concluídos do mês, que eu faço todo final ou início do próximo mês, para falar o que foi concluído aqui de leitura. E nesse eu atualizo vocês sobre os estudos, cursos, leituras. E nessas leituras eu aproveito também para mostrar alguns livros de apoio, porque alguns livros de apoio eles não são concluídos por completo, eu só uso uma coisinha ali e outra aqui para poder fazer a leitura e complementar a leitura e os estudos. E não se assustem, cada um tem seu ritmo. Eu mesma não dou conta, às vezes, do ritmo que tá aqui. Eu sou uma pessoa que preciso estar com múltiplos focos. Não tem jeito, cada um tem sua cabeça. Sugiro muito que vocês vejam um vídeo da Morgana, em que ela fala sobre pessoas neurodivergentes. Então, não necessariamente tendo o nome e o sobrenome de como você funciona, as pessoas têm cabeças diferentes, elas funcionam de formas diversas. E também eu hoje trabalho com isso, então meu ritmo de leitura, de estudos, ele muda muito e é muito, às vezes, eu tô na semana às vezes que eu consigo ler mais, outros que eu consigo ler menos, depende do que está internado ou não. E esses dias, digamos que meu foco estava muito alto. E eu consegui concluir muita coisa. Aqui nesse vídeo eu vou acabar falando, olha, desse bloco eu concluí esse livro, esse outro, mas só no fim do mês que eu vou dar uma palavrinha com vocês sobre o que eu senti de cada leitura. E algumas dessas leituras aqui vão virar resenhas, outras não. Outras eu vou apenas citar como lido e dar minhas impressões pessoais. Então é uma forma de vocês terem expectativas do que vai vir concluído no próximo mês, de um estímulo para que você, tendo algum foco desses aqui, possam também usar o material de apoio ou também se estimular a estudar um assunto específico. E também para mostrar que a gente falha, que às vezes abandona livro, que às vezes não dá certo e que sim, querer abraçar o mundo muito tempo às vezes não dá. E tudo bem com isso. Tendo dito isso, vamos ao que interessa. Eu vou começar aqui com os clubes em que eu e a Ká somos moderadoras, né? Então a gente tem o clube do Mundo dos Gregos Antigos, que é um clube de leitura conjunta. Não é curso, não é aula, somos pessoas comuns como eu e você, quebrando as barreiras que podem colocar diante de leituras e lendo em conjunto tudo que for necessário, tudo que a gente quiser, tudo que for do interesse conjunto nosso enquanto grupo. E a gente estava lendo o Mundo Grego Antigo, a gente está chegando na reta final, sim, estamos chegando na reta final e nossa senhora, que jornada! Eu vou colocar aqui para vocês os livros que nós já lemos em conjunto no clube. Alguns não são livros, são peças de teatro, tem um que vai estar aqui junto, uma peça só, que a gente já leu lá. E também eu vou colocar aqui, agora, os livros que já foram livros de apoio e que não estão mais aqui porque já foram finalizados, mas até para vocês verem, né, o que pode ter ajudado na nossa leitura para complementar, porque nós não somos da área acadêmica, então a gente tem que recorrer também para quem sabe, para os catedráticos da área mesmo. E eu vou mostrar para vocês alguns livros que estão em andamento de apoio, outros que já foram e quais são as próximas perspectivas. Estamos lendo Odisseia. Chegamos agora na metade de Odisseia. Amanhã a gente tem gravação. Eu tô gravando esse vídeo hoje dia 15, deve ir pro ar dia 17. Então amanhã, dia 16, a gente tem gravação até a metade. Eu cheguei na página 371 desse livro, que tem 640 páginas. Então estamos perto de nos despedir. É minha terceira leitura de Odisseia. Amo demais e, obviamente, dessa vez, com tudo que eu tô usando de base, de apoio, em conjunto com o pessoal e a gente focado em entender esse mundo, a leitura tem sido riquíssima e o aprendizado muito grande. A gente se ajuda demais lá no clube, então tem uma amada experiência. Um livro que é extra nosso e que a gente, nesse clube dos gregos, do mundo grego antigo, a gente
Vai ler só metade dele. Ele é uma leitura extra, não obrigatória, em que a gente só solta uma resenha, diferente dos livros que a gente lê em conjunto, em que a gente tem encontros semanais, que a gente vai debater sobre os livros, né? Junto com todo o material de apoio que a gente utiliza aqui. Esse é metade. Eu acho que a gente. É, eu tenho que ler ele até a página 273, que é o da parte grega, porque depois é Caminho de Roma, que vai ser pro nosso próprio clube Ingismundi, né? A gente tem duas edições. Ingismundi, que a gente fala que é o mundo dentro de uma biblioteca, em que a gente pega um tema específico, um mundo específico, um país específico, e tenta tirar tudo que a gente puder dele. A gente tem o Iges Liber, que a gente pega um livro, que a gente chama de biblioteca dentro de um livro, e tira de lá, dentro desse livro, outras leituras. Então, eu estou, ai, muito atrasada, 86. Então, falta pouco menos de 200 páginas ainda. Não caminhei quase nada esses dias, da última vez que eu vim aqui falar dele. Infelizmente, estou bem atrasada. Mas, até acabar o Odisseia, eu preciso acabar ele, porque vai ter que sair resenha, ou minha, ou da cá, falando sobre o Finito em um Junco, que é uma jornada sobre esse mundo da escrita. É bem gostoso. E aí, outro livro de apoio que a gente tem usado é Paideia, A Formação do Homem Grego. Esse livro do Werner Jaeger, ele é gigante, ele tem muita coisa, vai ter bastante coisa de filosofia. Primeiro vai falar, ó, a primeira Grécia, depois apogeu e crise do espírito ático, a procura do cinto divino, que é toda parte de filosofia, que é gigante, conflitos ideais de cultura no século IV. É gigante esse livro. E ele vai traçando tanta parte política, cultural, como a sociedade grega mesmo, como é que ela ia caminhando. E esse livro eu não esperava, obviamente, terminar ele todo durante o mundo grego, até porque tem muito mais coisa aqui, coisas que eu vou usar no meu curso de filosofia aqui. Mas eu separei algumas partes do livro para ler e eu vou deixar aqui mais ou menos quantos por cento eu li. Falta pouca coisa para Odisseia, acho que umas 20 páginas. E aí eu devo ler essas páginas que estão faltando para Odisseia e guardar o livro. Inacabado mesmo, porque esse é um livro que eu vou usar de consulta, de estudo durante muito tempo. Então, não tenho pretensão de acabar ele agora e ele deve voltar depois para o curso de filosofia. Este aqui, estes dois, são livros que eu não vou completar todo, mas que eu já finalizei minhas pesquisas com eles. Na verdade, não, Luke Ferri tem uma coisa aqui ainda. Esse livro, que é a Grécia Revisitada, Ensaios do Frederico Lourenço, tem muito ensaio aqui que é sobre edições específicas e traduções específicas que a gente só encontra em Portugal. Então, para um estudioso da área, para um helenista e tal, esse livro vai ser muito bom. Mas para a gente que está só conhecendo, eu confesso que não curti tanto assim, não. Ele eu já acabei tudo que eu precisava ler dele para o mundo grego antigo e tudo que tinha interesse. Tem outras coisas aqui de Platão, que talvez eu vá usar em um outro momento. Tem outras coisas aqui sobre outras peças que a gente não leu no mundo grego antigo, que talvez eu possa usar em outro momento. Mas agora o que eu precisava para o mundo grego antigo, nosso clube, finalizou, então ele não deve aparecer mais como apoio aqui eu falando sobre ele. O livro do Luke Ferri, eu tô gostando desse livrinho. No início tava meio assim e tal, mas hoje eu tô chegando à conclusão de que eu gostei desse livro. Ele vai fazer um compilado de reconto dos mitos, mas é um reconto em que ele vai fazer algumas análises mesmo. Acho que tanto, não sei se posso ser só simbólicas, mas sociais e filosóficas dos mitos, tanto no, na época como, de uma forma um pouco anacrônica, mas que às vezes vale o exercício, no mundo de hoje. Dele eu cheguei a 58% e aqui eu ainda quero ler Antígona. O resto eu vou ler no Clube de Roma. Então, para ele ainda vai vir quando a gente for ler Antígona, que é a nossa última leitura do mundo grego antigo. E depois ele vai só vir para Roma. Muito bom, muito bom, muito bom. Então, do material de apoio para o mundo grego antigo, parte eu já falei. Ah, tem esse aqui. Perdão. Tem mais dois. Da Bárbara, Graziosi, Homero. Vocês também são um monte de livros, né? Mas vocês estão entendendo que esses livros aqui eu não finalizo? Né? Não finalizo, eles são para cada leitura específica, para eu pegar aquele trecho ali, ler e entender, complementar minha visão e minha análise, discutir com o pessoal aqueles trechos. Então, por isso que são tantos livros que vocês veem na foto, nem todos estão realmente sendo lidos integralmente. E o mundo grego antigo começou em quando, Jesus? Outubro. Eu estou lendo esses livros desde outubro para cá, setembro. Setembro, que eu comecei antes a fazer o material.
Então, ele tem bastante tempo. Esse aqui é o último que falta. Inclusive, eu acho que para ler Ilíada e Odisseia, eu recomendo esse livro aqui como de apoio para qualquer um, tá? Esse aqui eu falto só a parte Odisseia. Tô na página 115 de 174, 176, da Bárbara Eleodoro Homero. Ela vai falar aqui sobre a questão homérica, depois Homero e Ilíada e Homero e Odisseia, fazendo algumas análises. Várias coisas aqui eu consegui tirar pra gente debater quando a gente estava discutindo Ilíada, e eu acho que em Odisseia vai ser a mesma coisa. Ele tem muita coisinha interessante, deu para marcar, estudar e ver bem da conta, tá sem foco aqui, vocês não vão ver as marcações, mas deu para fazer bastante coisa aqui. E eu lembro que o final, quando a gente leu Ilíada, que eu peguei aqui a discussão final dele, foi emocionante a conclusão que a Bárbara, aí não, ela, né, que a Bárbara trouxe. Nossa, foi emocionante. Que eu reli pro pessoal, né, o trecho dela, pra gente fazer no último debate de Ilíada. E aí, um livro que tá super parado, esse aqui eu tô devendo mesmo, tá? Do Isaac Asimov. Eu tava na página 114 e continuo na página 114. A ideia era acabar. Esse livro tem 366, sei lá. A ideia era acabar esse livro todo durante o mundo grego antigo e fazendo vídeos pra vocês, pro pessoal do clube, da parte histórica, de tudo, enfim. Você acha que deu tempo? Não deu. Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Muita leitura. E acabou que, por mais que a parte histórica seja interessante, como a gente gosta muito da ficção, por vezes a gente falha nisso. Eu tô botando a minha culpa aqui em cima de mim. Então, até onde eu li, existe vídeo e material lá, mas eu acho que isso aqui vai ser um livro que vai acabar o clube. Eu não vou ter terminado. E eu vou, até pra mim, como forma de estudo, que eu possa consultar depois, eu vá alimentando a plataforma depois com material vitalício, né? Com esses vídeos aqui, porque eu acho que não vai dar tempo de tudo. Falta pouco tempo pra acabar nosso clube. Em abril a gente já começa Roma. E eu vou ter que dar uma pausa nos gregos. Eu acho muito que eu preciso acabar os gregos pra começar Roma. Mas enfim, oremos. Vai dar tudo certo. Deixa eu pôr aqui pra gente ir pro próximo bloco. O próximo bloco, eu já vou falar do Clube de Roma. O nosso Clube de Roma, ele começa final de abril e a gente vai ler a Roma Antiga. Eu estou adiantando algumas leituras para fazer releituras quando for começar o clube e outras coisas para já ter de base, né? Então, do Clube de Roma que eu já fiz, de leitura foi Metamorfose, a primeira leitura, Metamorfose de Ovídio. E eu estou na página 400 e... Uau! 445, acho, de 800... 896 de Eneida, do Virgílio. Meu irmão, amando essa leitura aqui. E eu tô lendo junto com Odisseia e tá assim, casando muita coisa, né? Odisseia é aquele caminho percorrido pelo Odisseu para voltar para casa e achar seu lar, enfim, sair do que a gente chama do exílio, né? Esse exílio que esses homens têm lá, ficam, pra a gente vinda do Enéas, que é a Eneida. Então, tem várias coisas que são similares e que o Virgílio se baseou para criar esse mito fundador, para criar ou para solidificar, para compilar esse mito fundador da Roma Antiga. Então, eu tô amando e eu estou aproveitando que o William, que tem um Instagram chamado Docente Intelectual, está fazendo a leitura e estou acompanhando com ele também, né? Até também para agregar, para na minha próxima leitura eu vim já com outras impressões, outros estudos. Ele faz um trabalho tão bacana, tão bonitinho. Então, tenho feito isso sim, mas eu tenho lido sem estudar nada agora. Eu tenho feito só a primeira leitura, que nem eu fiz com Metamorfose. Sem ficar pesquisando cada coisa que tem aqui, sem nada. Lendo só pela história e com as bases do que eu já tenho de conhecimento do assunto, para seguir mais fluido, para poder depois, quando eu for ler com o pessoal do clube, daí sim pesquisar, estudar, ir atrás das coisas. Porque não é que a gente fique dando aula pro pessoal, não é isso. Mas é interessante a gente poder aprofundar um pouco mais, né, dentro do possível, que isso vai agregar com certeza a todos ali. E um outro livro, que esse não é para ser uma releitura,
É um livro que é para eu estudar mesmo, vai ser nosso livro base. E que eu já comecei os estudos, mas que do mês passado para cá eu não voltei nele. Simplesmente não voltei nele. Eu estou na página 31 nele e sigo na página 31, que é o SPQR, da Mary Bird. É o nosso livro base. A gente vai lendo a parte literária, a parte de literatura do mundo romano antigo, cronologicamente concomitante com os acontecimentos aqui. Mais ou menos cronologicamente concomitante. Então, estou na página 31 de 560 desse livro. Praticamente não comecei, foi só para sentir, mas eu consegui dar uma explorada e uma leitura inspecional dele para montar o calendário. E a gente já tem calendário pronto do nosso clube. O calendário está no nosso Telegram e eu vou colocar também no nosso Insta, para vocês poderem acessar e caso tiverem interesse, poderem participar. Vou fazer isso até o dia que eu sair o vídeo, vai estar lá, para vocês poderem acompanhar. Já que me dá um time. Eu vou colocar aqui os livros que nós vamos ler, tá? Vou botar eles aqui, talvez vocês estejam vendo eles aí agora. Sigismundi, que está rolando agora no mundo grego antigo. O próximo vai ser a Roma Antiga, então algumas coisas já estou adiantando devagarzinho. E a gente tem o nosso Inges Liber. Como eu falei para vocês, a gente tira os livros de dentro de um livro específico, né? A gente é um clube de livros sobre livros, então faz todo sentido a gente fazer isso. E esse é um clube mais curtinho. Enquanto o outro leva de 6 a 9 meses, esse aqui leva de 3 a 4 meses, mais ou menos, as leituras. Então, nosso livro base, Tetrava Leveza do Ser. E acho que a gente já leu aqui. A gente finalizou Ana Karenina agora. A gente começou essa leitura. Estamos em março, fevereiro ou foi final de janeiro? Não lembro. Mas a gente finalizou Ana Karenina. Foi bom demais reler esse livro. Foi uma releitura para mim. E obviamente que dessa vez cresceu muito. Eu favoritei o livro. Acabei não trazendo aqui, mas eu usei de apoio. Os outros dois que eu usei de apoio foi tão pouca coisa que eu não vou citar. Mas um que eu usei de apoio foi esse do Nabokov, Lições de Literatura Russa. Ele tem umas 100 páginas ou mais, só de Anna Karenina. Fantástico! Muito boas as análises dele, porque ele faz uma análise estrutural mesmo do livro, né? Que é uma coisa que a gente, como é da área, tem conhecimento nulo, né? E foi muito bom. Então, também teve essa leitura, mas eu vou comentar sobre Ana Karenina no livro de no final, quando tiver as conclusões. E eu falei que esse mês ia ser frenético, meus amigos. Além disso, assim, também para Ana Karenina, eu li essa biografia aqui do Tolstói, mas eu já comentei sobre isso no vídeo de conclusões, porque eu concluí em fevereiro, então já saiu no vídeo de livros concluídos do mês, mas o meu intuito de ler foi para essa leitura de Ana Karenina. Como está frenético, a gente já leu lá também Nietzsche, Crepúsculo dos Ídolos. A Estava Leveza do Ser fala de Anna Karenina, inclusive dá spoiler final de Anna Karenina. Fala de Anna Karenina, tem uma situação aqui envolvendo adultério, relacionamentos, famílias, amor, que também faz parte da Estava Leveza do Ser, do Milan Kundera. E lá ele já começa o livro falando da lei do eterno retorno. Mas como nós não temos, pelo menos eu falando por mim, contato zero com Nietzsche, de entender, compreender, pesquisando e vendo professores da área falando, também daqui a gente começa Nietzsche por Crepúsculo dos Ídolos, que é uma obra já no final da sua vida produtiva, literária, digamos assim, em que ele organiza praticamente todos os pensamentos dele. O que pouco talvez fale aqui sobre, seja o amor fati, mas o resto ele organiza muito bem aqui, então a gente pôde, de forma bem, como é que eu posso dizer, amadora, estudar um pouco, conhecer um pouco, sem falar, gente, a gente não vai sair aqui sabendo Nietzsche, falando sobre Nietzsche, conhecendo tudo sobre, não vai, não vai. A ideia é a gente quebrar as barreiras, derrubar essas paredes, esses muros que afastam gente de autores, de filósofos, de histórias, não tem porquê. Vamos mostrar que pessoas comuns, como eu e você, a gente pode sentar a bunda na cadeira e pode ler qualquer tipo de livro. Então, a ideia é essa, e a gente não tem nenhuma pretensão de aqui aprender filosofia ou ser um curso de filosofia, nada disso. Mas a gente conseguiu abrir a cabeça e despertar o que eu falo pro pessoal, que é a curiosidade de quem tiver interesse aprofundar e ir atrás de um curso, de um professor, ir atrás de uma coisa para entender melhor. E foi
Fantástico. Eu confesso que eu fiquei com muito medo quando eu botei esse livro, porque eu achei que a adesão ia ser baixíssima, que o pessoal não ia ler e tal. E o pessoal comprou a ideia da gente, foi, leu, a gente se divertiu. E aí, para isso, aí eu devia ter falado, eu devia ter conversado mais sobre isso no livro, no filme, no vídeo de conclusão, mas eu me empolguei. Mas eu acabei lendo também a bio do Nietzsche pelo Stefan Zweig, assim como eu fiz com o Tolstói, né? Então rolou essas duas leituras. No vídeo de conclusão eu comento mais sobre essas duas leituras com vocês, minhas impressões pessoais. E a ideia era ter me organizado para ler O Drama do Humanismo Ateu, do Henri de Lubac. Porém, eu não consegui terminar porque não deu tempo. A leitura foi uma semana. Em uma semana, né, a gente lê um assunto que é completamente fora de nossa zona de conforto. Li a bio também, tô com todas as leituras que eu faço, então não deu tempo de terminar aqui do Henri de Lubac, que eu tava amando a leitura. Eu parei bem no início, eu parei na página 50 e 53, parei na página 53, e eu tava assim, surtando. Minha cabeça tava dando cinco nós. Ele tem 364 páginas, chega em 53. Tava dando cinco nós, eu tava amando. Essa é uma leitura que eu quero voltar. Mas deu inclusive para só nesse início já tirar algumas coisas aqui. Já deu para tirar algumas coisas. É, eu quero voltar em algum momento para ela. Não sei se eu consigo agora dar seguimento, mas eu tava tão na temática, sabe? Que poxa, se eu conseguisse, é que tem muita coisa aqui acontecendo. Mas eu não vou tirar ele da pilha ainda. Vou deixar por aqui. Vai que, né? Vai que. Vai ser difícil agora com Roma chegando. Com outro clube que a gente, o Engis Liber também, que a gente está organizando para logo em breve, mas enfim, vamos ver. E aí, o que eu usei de consulta, além de uma aula de um professor chamado Leonardo Zucato. Meu Deus, o que eu usei foi isso: aquele livro do Nietzsche, esse aqui do Henri de Lubac, só o iniciozinho, aquele livro do Zweig, né? Henri de Lubac, e uma aula do professor chamado Leonardo Zucato. Acho que tem umas 6 horas de aula. Meu Deus, só de Crepúsculo dos Ídolos. Fantástico. Além de pesquisar esses outros professores de filosofia que falam de Nietzsche, e um pouquinho assim, são 6 páginas que esse livro de filosofia fala de Nietzsche, só para ter uma ideia assim, sentir qual é. E a partir do momento que você entende qual eram as ideias filosóficas dele, mesmo seja por cima, a leitura do livro faz muito mais sentido, vai fluindo, a gente vai conseguindo encaixar as coisas ali em algumas caixinhas. Óbvio que outras ficam vazias, a gente não consegue, mas a maioria vai que vai. E a gente agora está lendo Balzac, né? A gente já acabou um bloquinho do Nietzsche, um bloquinho do Anna Karenina, e a gente já tá no bloquinho Balzac. Esse eu acho que só acaba em abril. Lá pro meio de abril, talvez, eu estou na página 41 da Mulher de 30 do Balzac. Bem, o que que eu posso dizer, senhoras e senhores? Estou amando a leitura desse livro, a escrita. Foi meu primeiro contato com Balzac. Esse não é um livro que eu estou fazendo a releitura com o clube, não. A gente está lendo pela primeira vez em conjunto, assim, a maioria lá também não leu. Acho que só uma pessoa lá ou duas tinha já lido esse livro e a gente está, a maioria, lendo pela primeira vez. E é meu primeiro contato mesmo com Balzac. Eu ainda pensei em pegar uma bio do Balzac que eu tenho aqui, ó. Essa aqui, ó, verde. Que é em inglês do Stefan Zweig, só para continuar a tradição. Mas eu acho que com tudo que eu estou lendo, outras coisas que estão acontecendo, fazer isso eu apertar mais ainda a corda no meu pescoço. Então não vai rolar agora não. Vou ler só esse aqui, essa parte, não vou botar nenhum complementar. E em breve eu venho falar sobre ele. Eu estou fazendo. Peraí. Bem. A gente, se de vez em quando, 3 vezes por ano, a gente pretende, ou duas, a gente já fazia isso, lançar leituras coletivas gratuitas. E a gente está lendo Felicidade Conjugal do Tolstói. Pô, a gente estava na. Né, leu Anna Karenina, que foi depois do Felicidade Conjugal, e tem muita coisa de Anna Karenina aqui dentro, né? Ou aqui, que foi para Anna Karenina, melhor reorganizando as coisas. A gente estudou tanto sobre Tolstói, leu tanto sobre Tolstói, a gente resolveu lançar Felicidade Conjugal como leitura conjunta coletiva. Gratuita. Leitura coletiva gratuita lá no nosso clube. E a gente vai ter debate domingo agora. Eu estou na página 77 de 120 e poucas. 120 e poucas.
Passei da metade. Eu tenho que ler entre hoje e amanhã, eu tenho que terminar esse livrinho para domingo a gente fazer o debate sobre ele. Gente, amando, e eu tô fazendo muita correlação. Eu tô no vlog, eu tô tentando correlacionar e conversar sobre os dois. Então eu não sei se vai sair resenha específica sobre esses dois livros ou se eu vou continuar versando sobre eles no vlog que eu tô fazendo. Só que os vlogs demoram muito tempo para sair, muito. Então, calma, que vai demorar ainda. Eu tô em vlog de novembro, se não me engano, ainda soltando, e nós estamos já em março. E aí, eu quero, para complementar um pouco essa parte de Tolstói, tudo bem que esse livro aqui, acho que foi antes dele, esse livro foi antes dele casar com a Sônia, né? Eu acho que foi antes. Mas tem esse livro aqui, As Esposas, da Alexandra Popoff, As Mulheres nos Bastidores da Vida e da Obra de Prodigiosos, de Prodígios da Literatura Russa. E aqui ela vai falar de Anna Dostoyevsky, do Dostô, que eu já li. Sofia, Sônia, ó, eu falei Sônia, Sofia, meu Deus. Sofia Tolstói, do Tolstói, né? Esse eu ainda não li. Nadezhda Mandelstam, do Mandelstam, também não li. Vera Nabokov, do Nabokov. Depois tem aqui Helena Bulgakov, do aquele Bulgakov da Mestra Margarida, inclusive uma personagem lá inspirada nela, né? Do Mestra Margarida. Natália Solzhenitsyn. São cinco, seis. Seis escritores. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis escritores russos. Só li aqui a Vera Nabokov e a Anna Dostoyevsky. Mas eu queria ler a parte de Sofia Tolstói agora. São umas 50 páginas que eu queria ler para a reunião. Para passar, né? Tipo, ah, Tolstói passou essa ideia do casamento aqui. E como ficou a ideia do casamento na vida real, teórica deles, né? Na bio ali do Tolstói, do Zweig, eu fiz uma resenha sobre ela dentro do meu projeto, estudando autores, que tem uma parte de lendo Tolstói. E a gente já sabe de todas as confusões que foram. E eu quero complementar com essa, se der tempo, para domingo. Essas duas aqui. Bem. A gente vai falar de Paraíso Perdido agora. Paraíso Perdido é uma leitura que eu faço na minha área de membros aqui do canal, em que a gente lê livros difíceis. Mais uma vez, aquela coisa de vamos despertar curiosidade, derrubar barreiras e mostrar que a gente pode ler em conjunto, um ajudando o outro, um pegando a mão do outro, esses livros considerados difíceis. A cada 15 dias eu solto um vídeo e tem um cronograma todo dele. Eu vou tentar deixar o cronograma aqui. Acho que eu vou fazer isso no, na descrição, se eu lembrar. Teve um vídeo de introdução à leitura e o que, que eu ia fazer, usar de material de apoio. A gente teve dois lendo ao vivo, em que eu vou lendo o canto 1 com o pessoal, para o pessoal se acostumar, lendo em voz alta. É um poema épico, vale a pena ser lido em voz alta. E para quebrar a barreira da linguagem mesmo, que por vezes pode parecer um pouco complicada, e como decifrar esse código da linguagem, né? E a gente também já teve um vídeo em que eu fiz falando sobre a vida do John Milton e sobre o contexto histórico das revoluções e restaurações que estava acontecendo no momento. E de material de apoio, eu li esse livro do Harold Bloom, Abaixo das Verdades Secretas. Não acabei ele, mas eu acho que para o que eu queria agora já foi, eu devo guardar ele neste momento, porque eu li até a página 127 e ele tem 216. Porque foi até. Aqui, essa página até 127 foi sobre a Bíblia Hebraica de Homero a Dante, que não era nem pela questão da agora, mas eu quis ler. Shakespeare, que vai fazer sentido, porque eu quero ler junto com o Paraíso Perdido algumas obras de Shakespeare com o pessoal. E Milton, que foi sobre a vida de John Milton e me ajudou muito para fazer o vídeo da biografia dele. Esse Anjos e Demônios eu já tinha lido, tirei pouca coisa dele, mas também é do Harold Bloom. Anjos e Demônios, ó, Anjos Caídos. E vai falar sobre essa construção do anjo na literatura, no cinema. Ele vai tentando fazer isso. Ele cita Paraíso Perdido, mas não consegui tirar muita coisa, não. Bem, esses já foram. E esses dois eu também usei de apoio para fazer a biografia do John Milton, que foi essa parte do Carpo. Tem uma parte aqui específica, acho que são umas 10 páginas, em que ele vai falar do John Milton e suas obras. E aqui a do Harold Bloom, do Genius, também vai ter. Mas é a mesma coisa que tem no prefácio daqui, ó, da 34, tá? Então ficou um texto redundante. Acabou que eu larguei esse e voltei para esse aqui porque eu percebi que era o mesmo texto.
Então, esses materiais de apoio não vão aparecer mais. Puft, saíram daqui. Nos próximos vídeos eu só vou colocar isso. Ó, usei isso aqui de apoio. Não vai voltar mais não. Esse aqui eu quero ler ainda. Georges Minoir, História do Inferno. Quero muito ler esse. Eu acho que vai me dar uma ideia de outras construções do inferno ao longo do tempo e em outras culturas. Mas não comecei, tô só avisando a vocês. E em Paraíso Perdido, eu estou na página 189. Tô na página 189 de 890 ou mais, enfim. Então, aos pouquinhos eu vou lendo. Ele é um livro que eu devo acabar só em junho. Eu leio dois capítulos, dois livros e vou fazer o vídeo a cada 15 dias. Então, é uma leitura bem devagar, com calma, para não me sobrecarregar nas demais leituras. Aí eu sei, gente, fala assim: ai meu Deus, quanta coisa essa menina tá lendo e tal, essa menina regula bem. Tô acostumada a ouvir isso. Mas, como eu falei, eu não tenho outras fontes de lazer, eu não saio de casa, o Lucas me obriga. Ah, não é que Lucas me obriga, isso é um jeito feio de falar. Mas pela condição do Lucas, e por a gente ter home care em casa, eu não posso viajar, eu não posso muito sair, é do trabalho para casa, casa para o trabalho. Eu não gosto de ver TV, então o que eu faço é ler e estudar. E as cabeças das pessoas funcionam de formas diferentes. A minha funciona desse jeito. E não é para você gerar ansiedade, falar: meu Deus, eu não leio nada, não faço nada. Meu, pega um negócio desse aqui que você se interessa, vê o que eu usei de apoio, vê o que eu não usei, vê o que eu não... e tenta se inspirar nesse sentido, tá? Não de ficar sobrecarregada e gerar ansiedade literária. Eu vou ter que fazer um vídeo sobre ansiedade literária, porque, meu, eu tô tranquila, abandono esses livros aqui quando precisar, tal, tá? Só uso o clube que eu não tenho como abandonar e vai. Então, eu faço um curso de teatro grego com a professora Vanessa Almeida, um curso fantástico. Eu também faço curso de filosofia com o professor Guilherme. Com o professor Guilherme, tá parado, não fiz nada, porque eu estou focando esses dias em me atualizar e não ficar tão atrasada no curso de teatro grego da professora Vanessa Almeida. Eu vou colocar aqui o que eu já li com ela, tá? Vou colocar aqui. Tem outras peças de teatro que eu li pro meu clube, mas ainda não teve aula dela. Então, não vou colocar aqui, porque eu vou complementar a leitura que eu fiz ano passado com a aula dela. Então, quando tiver aula, eu falo: ó, agora eu posso dar check nesse, check nesse, check nesse. Mas, enfim, outras peças de teatro não, que eu não teve aula dela ainda, não vou falar aqui. Estou atrasada com algumas que não aconteceu, mas eu tirei tentar o atraso que eu tava. E aí eu li uma, que é Sete Contra Tebas. Esse livrinho aqui, essa edição, que é uma das edições, inclusive, que ela recomenda para ler, Esquilo. Aqui a gente tem quatro: Prometeu, Cadieiro, que é a última, Os Persas, Sete Contra Tebas e As Suplicantes, por Esquilo. Então, eu já tinha lido Prometeu Acorrentado, mas não foi ainda no clube dela, porque não vou colocar como lida. No clube dela, não, no curso dela. Li Sete Contra Tebas agora, eu já tinha lido Os Persas. Então, finalizei Sete Contra Tebas. É muito bom, porque ele é um gancho extra, assim, que ajuda a gente a entender aquela trilogia tebana do Sófocles, sabe? A complementa, faz um excelente complemento. E como eu vou ler Antígona já com o nosso clube daqui a pouco, foi muito bom ler e a aula dela sempre fantástica. A Jax também li com ela, porque faz parte do ciclo de Troia que ela tá agora nesse momento. Então eu finalizei a Jax com ela. Comento com vocês depois sobre a Jax. A Jax ainda falta terminar a aula, tipo assim, meia hora final da aula, que eu tive que sair antes. E amanhã vai ter aula da próxima peça aqui, que é a Andrômaca. Que aqui nessa coletânea da 34 do Eurípides é o número 2. Aqui vai ter os Heráclidas, Hipólito. Nossa, quero muito ler Hipólito. Andrômaca e Hécuba. Andrômaca eu li ontem. E meu Deus do céu, eu amei essa leitura. Amanhã a gente vai ter aula e no final do mês eu comento com vocês sobre essas três peças com calma que eu li. Vai ser um vídeo grande que nem esse, porque eu tô vendo que, né, a pessoa aqui não tá parando de falar. E aí, eu faço curso de catequese. Na verdade, não é um curso de catequese. É um curso de catequese. Mas é uma coisa para ao longo da vida. E aí, eu acompanho a leitura do livrinho amarelo da Catecismo da Igreja Católica. E também o curso do professor Alan. O curso do professor Alan tem 60 vídeos, eu só vi 7. Mas eu vou com calma. Nesse aqui, eu tô na página. Tô caminhando aos pouquinhos, gente. Se você for ver meu último vídeo lá, eu vou falar que eu tava na 70 e poucos, agora eu tô na 102. Aos pouquinhos, 102 de
Muitas, milhares, não vou falar não, muitas. Mas eu tô na 102, aqui, ó, isso aqui, ó. E aos pouquinhos eu vou lendo, com calma, eu vejo um vídeo, eu vejo outro. Aos pouquinhos a gente vai chegando e complementando. A mesma coisa com a leitura da Bíblia por uma visão católica, só que essa tem um prazo. Eu tenho um prazo desse ano de terminar. Porque ele deu um ano, é isso. O que é que eu faço com o professor Vitor Sales? E eu tô super atrasada. Eles já estão, sei lá, juízes, não sei. A gente já leu, eu já li com ele, Evangelho de São Marcos, Evangelho de Marcos, Gênesis, e agora eu estou em Êxodo. Eu estou perto do final de Êxodo, mas eu estou atrasada. E a concomitante a gente vai lendo Salmos. Estou super atrasada, estou em 8% da Bíblia, estou atrasada com o curso. Mesma coisa aqui, eu vou fazer uma leitura desse livro junto, paralelo. Então aqui também eu estou em Êxodo. Li Gênesis, não li Evangelho de Marcos aqui ainda. E Êxodo, nem comecei aqui essa parte ainda, tô bem atrasada, mas também vamos com calma. Essa é o que eu chamo de estudos espirituais. E eu devo esse mês dar mais foco para poder adiantar a parte da Bíblia com vocês. Como eu falei, o curso de filosofia eu dei uma pausa, eu vou seguir com ele, mas eu foquei no curso de teatro, não dá para fazer tudo ao mesmo tempo, mas a oportunidade de abrir a turma e entrar, a gente fica ansioso e entra. E para finalizar aqui, o Clube Etos, que eu estou lendo Os Miseráveis com eles, esse baita calhamaço. Tô lendo há muito tempo, mas nem lembro quando foi que eu comecei esse livro. Eu estou na página 919 já, desse livro que tem 1506, 1500 páginas, 1500 e alguma coisinha. Tô na página 119, tô feliz demais, tô aqui, ó. Feliz demais. Eu converso sobre ele quando acabar. Vários pontos positivos e algumas coisas me incomodam aqui, mas ainda assim eu tô amando muito esse livro. E com o pessoal do S tem sido bem agradável a leitura. A Tati Feltrin também fez a leitura, mas eu não consegui acompanhar com eles, porque foi a leitura do mês de fevereiro. O clube começou em janeiro e já foi o livro de fevereiro. Então eu não consegui acompanhar com eles a leitura, não. E eu tinha pretensão de ler do Mário Vargas Llosa, A Tentação do Impossível. Mas eu não sei, porque abril eu vou ter outros desafios. Eu queria muito acabar esse livro antes de acabar abril, antes de chegar abril. Não vai dar tempo, falta 600 páginas, pouco menos de 600 páginas. E não dá, não consigo ler tão rápido assim, né? Eu tô lendo esse livro devagar, um pouquinho cada dia, um pouquinho cada dia, um pouquinho cada dia. Acho que não dá para acabar até. E aí eu acho que eu não vou conseguir pegar Tentação do Impossível. Eu converso com vocês depois se vai rolar ou não, mas eu queria complementar porque é uma análise crítica e pessoal do Vargas Llosa sobre Os Miseráveis, né? Fiquei com dó de não conseguir, mas acho que não vai rolar, não adianta eu também. Já tenho muita sede ao pote. E aí, de leituras extras que eu tô fazendo, de coisinhas que eu tô lendo, às vezes me dá vontade, gente, de pegar uma outra coisa e ler. Especificamente, eu tô fazendo leitura com a Mônica na área de membros dela, que é do Umberto Eco, O Nome da Rosa. Gente, que livro incrível! Meio difícil no início, eu demorei para pegar o ritmo, mas agora eu tô pegando. Eu tô atrasada na leitura. Tô bem atrasada na leitura, mas eu tô conseguindo acompanhar os vídeos, tudo certinho, do jeito que ela colocou lá. E ela tem feito um trabalho incrível, a Mônica, tá? Eu tô na página 277. Esse livro tem. Inclusive, tenho vontade de sentar e pegar ele agora, mas vou ter que pegar a felicidade conjugal. Mas fiquei com vontade. Tem 590, eu tô na 277. Ah, queria acabar esse mês. Não sei. Vamos ver. Acabei pegando esse mês aí, numa sentada. Sentada não, né? Foram algumas. E li uma da Jane Austen. Eu li sem marcação, sem pesquisar, nada, só pela curiosidade mesmo, e porque eu tinha lido com a Monique, Sonho de Noite de Verão, que existe algumas correlações, né? Aí eu falei, ah, eu preciso sentar e ler Emma. Então eu peguei esse livro, devorei. Ele parece grandinho assim, tem 500 e tantas páginas, mas não deu jeito. Acho que em uma semana eu terminei esse livro, peguei, já terminei. Nem falei com vocês que eu tava lendo ele, só fui sentando e lendo. E foi muito bom, gostei demais de ler. Foi o meu quarto? Foi meu quarto livro da Jane Austen, que eu li até agora. Comento no, também na conclusão. Vai ter muito livro concluído esse mês, viu? Vai ser vídeo tão longo como aqui. E aí eu tenho minha leitura de sono, que é esse quadrinho que eu tô lendo há um tempão. Eu leio uma noite uma página, na outra cinco páginas, na outra não leio nada, que é bom. São três livros, eu tô no primeiro ainda. E eu tô na página
265 de, sei lá, 400 e pouco. 460, 450, 265. E eu tô gostando muito, então a leitura que eu falo que a leitura é de descanso. Eu sento um pouquinho de noite ali, aí eu olho, às vezes eu não olho. Uma página por dia, duas, três. É um quadrinho, é um quadrinho. E eu vou com calma lendo ele. São muitos livros, são. Como eu falei, algumas coisas aqui não são leituras completas que eu vou fazer, leitura de consulta. Tem muita peça, eu falei aqui de muita peça. As peças, gente, tem, sei lá, cada uma 100 páginas ou menos, né? Então, são leituras tranquilas de fazer e que parece vai aumentando o volume, mas no fim não é muita coisa assim. Mentira, faz trabalho. Mas no fim dá a impressão de que você, nossa, concluiu um monte de coisa. E a gente vai ter o vídeo dos concluídos. Não sei se nesses 15 dias eu concluo mais algumas das coisas, porque ou vai ser alguma peça, que é curtinha, ou não sei, porque o resto do que calhamaço, talvez felicidade conjugal, né? Talvez não, precisa ser felicidade conjugal, porque o resto do que calhamaço, então eu acho que eu não consigo terminar por agora, não. Mas é isso, vejo vocês no vídeo de conclusão. E como eu falei, conhece-te a ti mesmo. O que que faz sentido para você? Né? O que que você gosta realmente? Qual dessas áreas aqui são suas áreas de interesse? E pode focar em uma coisa só, tá? Cada cabeça seu mundo e o meu é esse. Até a próxima.